E vamos falar do Santos Futebol Clube, no dia de hoje, que teve até algumas notícias boas. Teve assinaturas de contrato, mesmo a caneta não tendo tinta, tendo que pegar a caneta emprestada do vizinho. O Santos, que anunciou também um reforço para o Campeonato Brasileiro. E também o Santos, que venceu um amistoso hoje contra o Sport Clube São Bernardo. Não é o São Bernardo da Série A, mas sim o São Bernardo da, acho que é Série A3, me parece. Mas o dia começou já com o Santos firmando o contrato com a Globo que vai passar os jogos do Santos como mandante do Campeonato Brasileiro. O Santos, que hoje assinou o contrato com a Globo, mesmo tendo a falta, parece que foi falta de tinta mesmo na caneta do presidente Marcelo Teixeira, mas ele pegou a do vizinho lá e acabou já dando tudo certo e foi firmada essa parceria entre Santos e Globo. Os jogos do Santos, que provavelmente tem muita gente falando aí, porque não vai passar na TV aberta, porque vai passar no canal fechado, vai passar no Premier, vai passar no Sport TV. Olha, muito pouco nós vê o jogo do Santos em TV aberta. Porque a vez é do Flamengo, é do Palmeiras, é do Corinthians, é desses times aí. Muito pouco nós vê o Santos em TV aberta. A gente conta no, nos dedos aí os jogos que passam do Santos aí em TV aberta, né? Então, quer dizer, a diferença vai ser muito pouco. A diferença vai ser muito pouco. Mas aí depois teve a coletiva do Marcelo Teixeira, ele que respondeu algumas perguntas, inclusive a do transfer ban, que está sendo resolvido, como ele disse, foi feita a primeira proposta para os caras recusaram. Claro, ele deve ter posto uma lista de jogadores lá, que os caras não aceitou, me parece que envolvia jogadores. Para muitos dizem que era o Messias, mas me parece que o time não aceitou. E aí fizeram uma segunda proposta com parcelamento. Está na mão dos caras lá, e os caras estão estudando para ver se vai aceitar ou não. Tomara que aceita, que pelo menos essa parte o Santos também já fica livre. Mas aí tem que fazer o acordo e tem que pagar, porque se não paga, aí vai piorando. Como ele próprio mesmo disse, que já depois já teve desgastes entre os dois clubes, e aí acaba já complicando mais para poder entrar num acordo. Uma outra coisa também foi foi a hora que ele respondeu do Jorge. Olha, pela resposta do Marcelo Teixeira, eu acho difícil o Jorge continuar no Santos. Eu acredito que o Jorge, pela resposta do Marcelo Teixeira, eu acredito que ele pode estar aí voltando para o Palmeiras. Vamos aguardar, porque até agora não jogou, até agora não foi, não se inscreveu ele no campeonato. Quer dizer, alguma coisa vai estar acontecendo. Vamos aguardar, esperar, porque se ele tiver preparado, pronto, é claro que o Carille vai querer segurar ele. Mas se ele não entrar em preparo físico ideal para poder aguentar a temporada, certamente ele não vai ficar no Santos, porque seria um pouco meio como se diz, você apostar no jogador e ele não ter confiança para jogar. É o que está acontecendo lá, até mesmo com o Juliano. Mas é isso aí. Eu acredito que o Marcelo Teixeira, pelo menos, ele vem sendo muito transparente também com os torcedores santistas, com a imprensa que vem cobrindo o Santos, sempre ele dando atenção, ele sempre sendo bem transparente, tentando responder e falando aquilo que é a verdade. Quando o menino lá perguntou para ele do transfer ban, ele já explicou tudo certinho e já falou tudo direitinho. Quer dizer, não tem essa de ficar dando voltinha para ficar respondendo e às vezes escondendo. Tem que falar a verdade mesmo para o torcedor estar tá por dentro e saber o que está acontecendo sim com o Santos. Porque afinal de contas,
O Santos é nosso. O Santos é nosso. Nós torce para o Santos, então o Santos é nosso. Temos que saber, sim, o que acontece lá no Santos. E aí a notícia da contratação do Rodrigo Ferreira, lateral direito do Mirassol. 28 anos, ele já passou num punhado de time por aí. Passou num punhado de time. Passou até no Grêmio. E agora se destacou aí no Mirassol, chamou a atenção do Santos. É claro que é os tipos de jogadores que eu sempre chamo como aposta, é esses jogadores que vêm, que às vezes ele vem assim, sem muita badalação, e acaba sendo aquela aposta que você, que para muitos era dúvida, e acaba ganhando a confiança dos torcedores. Ao Rainer aí que vem, que até agora vem dando porque ele veio para o Santos. Então é legal, vamos torcer, é mais um jogador que vem. O Santos vai precisar sim de repor algumas peças, porque a temporada ela é pesada, a gente sabe disso, e às vezes, principalmente como aconteceu no domingo passado, que o Santos não foi bem em campo, e aí a gente começa a ver que de repente precisa uma peça daqui, precisa uma outra dali, para a gente tentar ter um pouco mais de confiança no Santos. Vamos aguardar aí, esperar que ele faça aí, que seja um grande lateral direito para o Santos aí, quem sabe aí suprir essa falta que às vezes falta para o Santos, de reposição de jogadores dentro do elenco para disputar essa temporada. E o Santos que fez hoje o treino, um jogo treino contra o São Bernardo, o São Bernardo que parece que é líder da Série A3, não é o São Bernardo lá da Série A, mas fazendo alguns testes, pondo jogadores, os jogadores que mais ficam no banco de reserva, que mais estão ali por fora ali, talvez esperando sua chance também, e aí pôs para jogar. Mas eu vi na escalação que tem o William Bigode, o Otero também fez um pedaço do jogo, o mesmo com o Rincón. Não foi o tempo longo, mas a verdade é uma só, tem que dar uma ajustada mesmo e começando a fazer teste para esses, principalmente esses meninos que estão vindo lá do sub-20. O Santos que formou com o Diógenes, depois entrou o Brazão, com JP Sherman, Messias, Jair Cunha e Diego Borges, aí tudo garoto. Eu gosto de ver essas coisas. Tomás Rincón, Nonato, William Bigode, depois o Otero, Marcelinho, Julio Furch e lá na frente o Patati. E parece que foi assistência do Patati e o gol do Julio Furch. Eu que venho assim achando que o Furch devia ter mais chance ali no Santos. Mas é claro que a gente tem que respeitar, porque o Carille ele está ali treinando e vendo quem está melhor em melhores condições de repente para começar o jogo. E talvez nem só isso também. Eu até concordo que não adianta você hoje entrar com um jogador e amanhã outro. Você tem que tentar descobrir aquele time que você possa olhar e falar assim, ou até mesmo o torcedor, falar assim, o meu time é esse, e dá a escalação. Porque se você hoje põe, o rapaz não vai bem, aí amanhã você já vai com outro, domingo que vem já vai com outro, aí fica um pouco meio assim que você não tem certeza daquilo que você está fazendo. Então, de repente, ele está querendo dar uma chance sim lá para o Morelos lá na frente. Mas vamos ver agora. Ele vai ter toda essa semana aí para trabalhar, para treinar. E quem sabe aí, já para sábado, porque o jogo Santos Internacional, Palmeiras e Botafogo será no sábado. E aí vamos ver o que o Carille já vai estar pronto e arrumado para esse Santos. Lembrando que o Santos, como disse o Marcelo Teixeira, está ligado, está sempre de olho no mercado. É mais difícil, é claro que é mais difícil, porque agora tem que negociar com os times. Como ele disse, lá em dezembro estavam todo mundo de férias, todo mundo sem contrato, estava facinho para contratar. E agora está um pouco mais difícil. Mas se olhar direitinho, vai buscando uma peça aqui, outra peça ali, e de repente pode ser interessante sim para o Santos lá na frente. Mas sempre de olho nos garotos. Se inscreva no canal, deixa seu like, faça seus comentários, ative o sininho para receber as notificações. Eu sou o Rolxote, ficam todos com Deus, até o próximo vídeo, se Deus quiser.